of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Começou hoje, hein? Dia 26 de novembro de 2022. Inauguração, iluminação 2022. A gente viu a luz e resolveu entrar. Iluminação.
iluminação solar aqui, ó. Painel solar. Será que sustenta os iluminantes? Acho que não. Sustenta a iluminação. Pisca, pisca. Será? Tudo isso? Ah, mas tem bastante painel aqui. É tudo esse círculo. Mas parece que tá meio embaçado, pessoal. Para o carro ali, entra por aqui, né? Ah, as entradas do fundo. A entrada principal onde a gente entra. Tá fazendo. Estacionamento dos fundos. Aqui é a entrada dos fundos. Iluminação gratuita. Ali fica a torre, ó. Bonito. Bonito pra ser gratuito, né? Acabou? Acabou, né? Você de graça tá bom demais, viu, gente? Aqui em... Aonde que é aqui? Kaizushi. Kaizushi. Kifuken. Província de Kifuken. Em Kaizushi. É perto do... Beirando o Kisogawa, né? Que é beirando aqui o Kisogawa. Isso. Diz que tem três... rios aqui na redondeza? Uhum. O Kisogawa, Ibigawa e o Nagaragawa.
Nessa torre, dá pra ver os três, será? Os três? Acho que sim, hein? A gente não encontrou. O ladinho. Aqui é o parque. É o gol. Vamos sair. Na torre? É 300 ienes. Tá os horários. Pra subir nessa torre, né? Que é a entrada. Compra aqui. R$630. Não tem mais? Não tem banheiro lá dentro, cuidado, hein? Ah, não tem banheiro? De quem? Dá uma olhadinha antes de subir aqui, já por favor, né? Tem tipo um museuzinho? Cineminha. Cineminha aqui, ó. Acho que mostra as tradições, né? Do Japão. As coisas do tradições, tradições. Ah, olha o passarinho que pega o peixe. Ah, nossa, o bicho parece um urubu. Eles arrancam da goela do passarinho ali. Passarinho, ó. Ele pega o peixinho. Ele pega o peixe, depois o pescador arranca da goela dele. Já dó, né? Eles prendem tudo uma cordinha ao pescoço do passarinho. Esse é o Ayu, né? Ayu. Esse é o Ayu. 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 Cuidado aí, gente que vai pescar, que não sabe ainda no Japão. Na temporada desse peixe, os fiscal ficam em cima. Aqui no rio, aqui para poder pescar nos rios aqui, tem que pagar uma mensalidade, licença, né? Uma licença anual, tem que tirar, né? Uma licença anual. Que é pago, né? Que é pago. Se você não tiver essa licença, se o fiscal pegar você pescando em qualquer rio do Japão, é milão de multa por vara, tá? Por vara de pesca. Então toma cuidado na temporada desse aio aqui. Eu não lembro qual. Que mês que era, mas. Verão, será? É a temporada. Primavera, verão. E o fiscal fica mais em cima. Eu nunca fui pego aqui. Mas nunca tentou pescar. Eu também nunca fui pescar isso aí. Vamos subir? Passarinho. Ó, ele tá assistindo o que a gente deixou. É interessante, né? As historinhas, né? Vamos subir então. É um paninho, é papelzinho de seda atrás, na frente é peixe de plástico. Ah, vou entrar aqui só pra filmar.
56 metros. Aqui os horários e o preço. Subiu, né? Era 600. É, subiu, era 600. Olha, dá para ver a cidade. Chega aqui, você tem que pôr moedinha para ele funcionar o monitor. Ó, ó, aceita. PayPay, tá dentro de mim. Uma vez é 200 ienes. Mas seria o quê? Tempo? Ah, tá com o Nidibio, 2 minutos. 2 minutos você pagar uma coisa. Ah, pra ver longe, né? Acho que de dia deve ser da hora. Olha. Rios, aqui Sogawa, Nagaragawa. Vamos embora? Vamos embora, já deu pra ver. 8:30, tá por cá. Tá escrito 56 metros. 56 metros aqui até a porta? Talvez a torre, né? Total. Ah. A torre tem 60 metros? 5, parece. 5. Vamos ver a porta aqui. Será que dá pra subir pela escada? Se for usar a escada... Pra avisar. Tem que avisar o staff lá, tá? Ah, aqui é o Sansen. Sansen ou Sansen? Sansen.
Foi inaugurado em 1987. E fica aqui na cidade de Kaizu, na província de Gifu. Foi inaugurado em 1987. Será que esse é o senhor que inaugurou? Foi inaugurado em 1987 como o maior parque urbano do Japão. Aqui o parque pode ser, pode, sempre tem eventos, né, o ano todo. Na primavera tem o Festival das Flores. Aqui a gente está na área do observatório, né, da torre. Embaixo tem uma salinha de tipo um museuzinho, né? Coisa viva aí. Zarigani. Zarigani. Ah, um dia a gente vai filmar. Tem coisa aqui, um peixinho. Na margem? Esse aqui, ó. Ó, tem. Um bagrão aqui dentro. Tem um bagrão, o rabão dele aqui, ó. Ai, é na margem. O que é esse aí? Um coi? Funá? Nossa. Oi, que peixe é esse? Não tem nada. A zarigani. Oi, o zarigani. Tá brigando, ó. Tá pra... A gente vai tirar um vídeo caçando isso aqui também, pra quem interessa, né? Tipo uma lagostinha pequenininha. Parece um mini lagosta. Mas ele... tem uma pata. Olha. Uma carapata de um. Eles são bravos. Brigam um com o outro. E aqui ela... Uma cineminha? Cineminha. Para as crianças, né? Uma área. Nossa, pra... hoje tá vazio mesmo, hein? Tá vazio. Meu Deus, ó. Já bom, acertou para poder filmar, ó. Essa área de... contar histórias, né? Tem um joguinho ali. Tem uns gaminhos para as crianças ali, ó. Cineminha. Historinhas. Isso aqui é o mapa da cidade. Ó, fica bem aqui no centro. No meio dos dois rios. Eu já vim pescar bastante aqui quando eu morava aqui perto, hein? Aí. Maior onde você pescava? Onde você pescava? Em Sogal, já passou. Na saída do mar. Na saída pro mar. Né? Nossa, tudo aqui. Às vezes pega, às vezes não pega. Às vezes, muitas vezes pegava. Esse peixe tem aqui? Esse aqui é o bagre japonês, namazão. Vamos ver. Aqui é o namaz. Vamos escolher o namaz.生酢の代わりナマズの代わり冷凍や輸送技術がなかった昔木曽三川流域の和獣地帯で川魚は鶏の卵と並んで貴重な動物タンパク源でした鯉、フナ、ウナギ、モロコ中でも木曽三川流域で食べられる独特の素材にナマズがあります。田畑を耕すために田畑を耕すために特に力仕事を担う一家の大黒柱にとっては重要なスタミナ源だったと考えられます。現在ナマズが食材として市場に流通している地域は京都、滋賀、埼玉など、いずれも海から離れた内陸部。昔から川の恵みを頼りにしていたことがうかがえます。文字の点は ナマズは日本全国の河川中流域や湖に生息しています。肉食で小魚やカエルを餌に大きいものは 60cm にも成長します。ナマズを捕まえる方法として木曽三川流域には竹筒漁がある。ナマズが穴に入るという習性を利用すると餌は必要ありません。 妄想だけを1メートルほどに竹っぽと呼ばれる筒状の用具を川に沈め、竹っぽと呼ばれる筒状の用具を川に沈め、ナマズが入った頃合いを見計らって引き上げるという素朴な漁法です。ナマズは鍋物、煮物、
かまぼこの材料など幅広い料理に使われていますが、この地方ではかば焼きで食べるのが一般的です。ingrediente para fazer o camaboco. Namazu をさばきます。背の部分から包丁を入れて開きます。うなぎと違い、骨は外しません。ナマズの身は柔らかく、骨を外すと身も一緒にくっついて剥がれてしまうからです。最初は皮を下にしてじっくりと焼き、次に裏返して身の部分を焼きます。両面が焼けたところで甘辛いタレをつけて香ばしく焼き上げます。蒲焼きの完成です。生地は油っぽくなく、また癖もなく淡白な味わいです。ご了承くださいませ。今では輸送技術や冷凍技術が飛躍的に伸び、どこに住んでいても日本国内はもちろん海外のものまで食べられる時代になりました。便利になった反面、地域の特性による食の個性は少なくなりました。昔は川魚を専門に扱う魚屋さんがたくさんあったが、今ではめっきり少なくなった。地元のお年寄りは少し寂しそうに言います。川と共に暮らし、川の恵みをいただく木曽三川流域では、今も和中の伝統料理ナマズのかば焼きをいただくことができます。Tem várias historinhas. Esse é o primeiro do passarinho, né, que conta. Outro dia a gente conta a história desse passarinho, interessante. Mas dá dó. Dá dó dos peixes. Dos peixes, meu Deus. Dos passarinhos. Nossa, eles deixam o passarinho morrendo de fome. Eles vão lá, caça comida, eles tiram da goela do bichinho. Que dó. Vamos. Primavera, verão, outono, inverno. As quatro estações têm um evento. Let's go! Aqui, ó, o negocinho que eu filmei, ó. Assista no canal, ó. Tem um vídeo falando sobre essas maquininhas de gacha-gacha. Tem pouquinho, ó. Todo lugar tem um. Tem uma dessas maquininhas aqui. A gente fez um vídeo só falando sobre essas maquininhas. Assiste no canal. A gente subiu nessa torre aqui, ó. Vamos comer alguma coisinha? Vamos ver o que a gente tem agora pra comer. Tem as barraquinhas. Yakisoba, karage, frango, longo churros. Churros também, longo churros. Isso é longo mesmo. Ramen, kare, tsune udon. Isso aqui é yakisoba. Olha o dangozinho. E a batata, essa batata é mochi-mochi potato. Aí, aqui, ó, isso aqui. Kebab. Kebab, ah, é kebab. Tem kebab. Oh,
Olha, tá fechando as casas. É, agora já. As comidas já tá acabando. Ah, tá cheiroso do lado de cá. Olha, tem um hambúrguer. Fazer brincadeira. Comprando batatinha aqui, ó, 600 ienes, uma batata. Compridinho. Na luz ali pra mostrar pra vocês. Comer. Ai, tá cheiroso, hein? Ó, bonito, hein? Ela é comprida ali, é maciozinha dentro, né? Passar um álcoolzinho. Vamos experimentar um. Ó, tamanho da vez. Sente a crocância. Crocância? Ou a muxês? Maciozinho. Muti-muti. Ele faz tipo um purezinho, depois espreme. Faz um purê, espreme, ele fica comprido assim. Uma massinha frita de batata. A combinação perfeita. O regime. Coca-Cola com batatinha. Forma tipo uma casquinha bem fininha. De crocante. Dentro é bem maciozinho. Coquinha aqui para acompanhar. Vamos lá comer então. Finalizar aqui o dia. Ó, já tá tocando musiquinha que vai fechar já já. Que horas que é agora? Vamos ver. Agora é 8h50. Daqui 10 minutos vai desligar a iluminação. Geralmente nas lojinhas tudo toca essa musiquinha uns 10 minutos antes de fechar. Música de dispensando o público. Então quem quiser vir pra cá, quem mora no Japão, a entrada é gratuita. Vai até dia 25 de dezembro, no ano de 2022, né? É das 9h30 da manhã até agora 9 horas da noite, ó. 9 horas já vai fechar. Pra quem quer subir na torre, acho que até 8h30, né? A última venda dos ingressos para poder subir, 8h30 da noite. A entrada é 630 para adulto, 300 ienes para criança. A gente já veio aqui na época da tulipa, as flores, muito bonito também. Qualquer dia a gente volta aqui para mostrar as tulipas também. Por hoje é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de ter conhecido um dos lugares de iluminação de inverno aqui do Japão. Para quem acompanha a gente, muito obrigado. E para quem ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal e curta nossos vídeos, porque sempre estamos postando coisas novas aqui do Japão. Então, um grande abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!